Tá aqui do ladinho da torre, viemos andando porque nosso hotel fica muito perto e a gente vai pegar um metrô na estação Trocadeiro. A gente vai até a Champs-Élysées e de lá a gente pega um trem pra ir pra Euro Disney direto. Fica mais ou menos 40 minutos da cidade e eu tô assim quase gorfando de emoção porque eu vou ver o Mickey. E é isso aí, vambora! Espero que a cuia não nos ouça, porque a cuia é inimiga dos ratos. A cuia... Ó, gente, depois eu vou contar a história da cuia pra vocês, mas ela não gosta do Mickey, tá? Só isso que eu tenho pra dizer. Ela pode aparecer a qualquer momento pra se vingar da gente. A talvez... partir de agora a gente já tá correndo um risco de vida altíssimo. Ah, talvez a montanha-russa quebre. Estação Charles de Gaulle e ó, aqui na placa já tem o símbolozinho da Disney. A gente vai pegar essa linha aqui, RERA. Então vamos lá. A gente viu uma dica na internet que quando a luz da estação, do nome da estação tá acesa, é que vai pra Disney, senão ela não vai. E agora tá acesa. Bom, o trem pra chegar aqui na Disney demorou uns 50 minutos. Isso é bem tranquilo. É, foram, sei lá, acho que 19 estações por aí. E a gente chegou na Disney, meu! Chegamos! Yay! Quer dizer, ó, a gente acabou de ser... Extorquido por um cara. Não caiam nessa pegadinha, porque a gente não sei o que aconteceu. A gente comprou acho que um ticket errado pra vir pra cá e a gente não conseguia sair da estação. Daí a gente achou que um moço tava ajudando a gente. Ele colocou um ticket certo lá pra gente passar. E aí depois ele quis cobrar tipo $1 milhão pelo ticket. Daí a gente falou: quê? What the fuck? É, ó, comprar online o ingresso dos dois parques, um dia só, pela internet é 74 euros. A gente vai comprar aqui na hora, tá 88. É, pouquinha diferença. Pouca é diferença. Que geralmente aqui na Europa a gente tem que imprimir os vouchers. É, e pra gente que não tem impressora é meio foda. É meio tenso, então... E outra coisa, quando você compra no cartão, você tem 7% de IOF aí, taxa. Então vai sair mesmo preço. Praticamente. O preço para nós três foi de... 264 euros. Uma paulada! Uma paulada. Gente, a gente tava super estressado porque a fila demorou pra caramba. Mas essa mulher, ela é muito fofa. Ela tá ajudando a gente a pegar o espírito Disney. Would you like a map in English or in Spanish? What's English. $12 pra cada um. Chegamos! Nossa, compramos os ingressos! Foi 88 euros por pessoa e 80 horas de fila. Mas porque... estudante paga menos, a gente foi burro e não trouxe a carteirinha. Uhul! Dica, né? Só tá dando, a gente tá se fudendo aqui pra vocês não errarem. É, a gente tá se fudendo pra vocês não se fuderem com a gente. Ah, é, esse ingresso aqui vale para dois parques. O que vale para um parque só custa 73 euros, então não vale a pena. Olha só, programas. Oi? Deixa eu ver uma palma. Eu com ela. E a Zica
zica da Diva. Mas ó, sai zica de mim. Já saiu. Foi a cuia. Foi a cuia. I'm sorry, baby. Turn me on. Shy nation. All again. Days in the blink of my eyes. No quero morar. La felicidade los dorados. No quero descer. Los hombres que esqueceram de palavras. A Giovana tá comprando uma orelha da Minnie. Eu não achei a do Mickey. Tô triste, mas eu vou achar. Tô muito emocionada. Estou devidamente vestida. Aí de cara a gente já vai no brinquedo no Hollywood Tower pra sofrer grandes emoções. Nossa, o negócio é cabuloso, olha isso, mano. Qual o tamanhozinho da fila? A fila tá enorme. Mas vamos. Bom, mas ó, a gente tá tentando ir nesse Twilight Zone aqui, a torre, e olha. Coisa pouca, coisa questão de uma hora só. Don, tava aqui no baile escutando aquele som. Please don't play the pain. As my demands delay. As long as it cares. And share a past that never leave us there. If you know your truth. And if it brings me down. Aí, acabamos de entrar no brinquedo aqui do Airsmith, aí tem guitarra. Quando a gente acha que a fila acabou, entra, ainda tem mais 7 quarteirões de fila. As long as it flows, you learn to listen things you like to know. If you know your truth, and if it brings me down, would you tell me? Would you tell me? Would you tell me? Remember the time when you were returned. Let's stick around with this side to spice up life. Eu nem tenho o que dizer, cara. Que isso? Foi o maior sulavanco que eu levei na história. A Giovana tá sem palavras também, ó. Tá simples, Giovana. Não, primeiro, é que assim, juntou a emoção do brinquedo com o medo de morrer, né? Por causa de todo o negócio que rolou antes. Pode comer. Gostoso. Ó, esse combo que vem com uma coisa quente, pode ser sanduíche ou pizza, alguma coisa assim. Uma batata, um bolinho ou uma salada. E um refrigerante ou suco ou água. Custa €13,99. Bom, bem gostoso. Tá gostoso aí, Giovana? Gostoso. A gente tá aqui e a gente tem que ir pro Toy Story, que é aqui. Vambora. We'll be right back.
está na Estúdio Trento. Aqui a gente vai visitar alguns cenários de filmes, tipo 101 Dálmatas e Piratas do Caribe, talvez, não sei. Aí tem uns cartazes lá, mas a gente não sabe quais filmes são ainda. Eles reproduzem o cenário, os efeitos, acho que deve ser legal. Aqui acho que não tem efeito não. Será? Vamos ver. Tem um brinquedo que é só de efeitos especiais. Vamos ver o que vai acontecer. Foi uma montanha russa, foi na torre, num brinquedo bem legal do Toy Story. E agora a gente tem um parque inteiro pela frente. Pois é, a gente veio nesse primeiro porque ele fica aberto só até as 9 da noite. E o outro fica até as 11, daí a gente... Né? Logística. Tal. Logística. Logística. E é isso aí, agora é mais 5 horinhas de parque aí pela frente. Forget the game, a prize demands the way. As long as it flows, you learn to listen things you like to know. If you know your truth, and if it brings me down. Agora não consegue parar de tirar fotos. Mas é que olha, cada lugar que você aponta é uma foto de 10 mil likes no Instagram. Só isso. Agora a gente chegou no Monte Parque, que é realmente um parque. Acho legal. Vou levar isso pro Lucas. Presente do Mickey pro Lucas. Yeah, canta loja.
Giovanna já comprou 70 milhões de dólares e euros em coisas. Puta merda! Eu quero esse. Eu quero esse. Esse. Eu babei. Legal. Você pode montar, sabe? Não, gente, pelo amor de Deus. Você pode pegar uma batata e montar o seu senhor e senhora cabeça de batata do jeito que você quiser. Ó, essa bela representa muitos de vocês e a mim. É assim, ó. Oi, pai, tchau, vou pra balada. E na balada...